Aquilo ali é 200 ou 250? Aí vê lá, 200 tem 250. Aí que seria bom, agora é com estágio. Caxias. Caxias foi minha vítima ano passado, vendi Caxias de 1-0. Tá nessa colhão, viu? Tá batido aqui, tá batido aí, mano. Tá aqui, é o carrinho, pô. Vem carrinho lá, quem é o capitão de vocês? Capitão é tu? Tu, militão? Certinho. Zé? Vou fazer fogo? Ai, não, vou dizer. Goleiro assim. Cadê ele? Ah, eu vesti. Assina que capitão, hein? Zé Barro Lado, né? Vem aqui, né? Eu nasci em... Eu? De 63, né? 102.